A Pele que Habito, de Pedro Almodóvar, recebeu 16 indicações na 26ª edição do Prêmio Goya do Cinema Espanhol. É um filme que concorre no maior número de categorias e, por isso, o grande favorito. Os indicados foram anunciados nesta terça-feira em Madrid pelos atores Luis Omar e Inma Cuesta. O longa No Habrá Paz para los Malvados, de Henrique Urbizu, recebeu 14 indicações. O cinema latino-americano também está representado. Concorrem na categoria Melhor Filme Ibero-Americano os longas Passagem para o Paraíso, de Cuba, Miss Bala, do México, Um Conto Chinês, da Argentina e Violeta Se Fue a los Cielos, do Chile. A entrega dos prêmios Goya será no próximo dia 19 de fevereiro, no Palácio Municipal de Madrid. Violeta Se Fue a los Cielos, de Andrés Wood.